Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal do Matuza Santarém. Que Deus abençoe você e a sua família no nome de Jesus. Hoje a gente vai comentar rapidamente aqui o afastamento do pastor Edson Nunes. Pastor Edson Nunes, da Nova Semente, da Associação Paulista, foi afastado. Vou mostrar para vocês agora o vídeo onde os membros da igreja do pastor Edson Nunes não gostaram, né? Não acharam bom o afastamento do pastor, porque não foram avisados, não foram comunicados, não houve nenhuma reunião com os líderes da Nova Semente. E o que eles fizeram então? Eles fizeram aí um protesto contra a Associação Paulista, contra o seu presidente, para que ele revogue e coloque novamente o pastor Edson Nunes de volta ao seu cargo. A gente vai comentar para vocês entenderem o que realmente está acontecendo. O pastor Edson Nunes, ele é um pastor muito inteligente, mestrado em teologia, né? Professor de teologia, uma pessoa muito carismática, sabe falar muito bem, conhece o hebraico, o aramaico, então uma pessoa que conhece profundamente o Antigo Testamento e também assuntos teológicos. Só que o pastor Edson Nunes, ele fez 8 sermões, 8 mensagens sobre a salvação, sobre o amor de Deus. E nesses sermões, nestas mensagens, alguns pastores, alguns teólogos adventistas não gostaram, inclusive o Leandro Squadra. O Leandro Squadra também postou aí no seu canal, mostrando que o pastor Edson Nunes estava errado, que não estava correto, que aquilo que ele estava pregando não tinha apoio bíblico e não tinha apoio do Espírito de Profecia. Já no outro canal, o canal Fala Sério, o pastor também acusa o pastor Edson Nunes de pregar heresias. A gente vai comentar rapidamente para vocês entenderem. Nós, Adventistas do Sétimo Dia, nós cremos que somos salvos somente pela graça maravilhosa de Jesus. Você não vai ver nenhum pastor adventista, nenhum livro nosso, mostrando que nós somos salvos porque guardamos o sábado, porque devolvemos o dízimo, porque somos batizados. Você não vai ouvir nenhuma mensagem de nenhum pastor adventista pregando sobre esse assunto aí. Então, alguém pode estar perguntando, mas Matuza, então por que vocês guardam o sábado, por que vocês devolvem o dízimo, por que vocês fazem boas obras, para quê? Já que a salvação é pela graça em Jesus. A gente vai explicar para vocês entenderem bem este assunto, para poder nós chegarmos ali no pastor Edson Nunes. Muito bem, nós adventistas cremos que somos salvos pela graça, mas a graça de Deus, a graça maravilhosa de Deus não me dá o direito de continuar em pecado. O que é pecado? Segundo a Bíblia, no livro de João, capítulo 2, verso 4, capítulo 1 João 3, 4, diz que o pecado é a transgressão da lei. Olha, se o pecado é a transgressão da lei, toda vez que eu estou cometendo algum pecado, eu estou cometendo o quê? Transgressão, então estou pecando. Toda vez que eu peco, eu estou transgredindo a lei de Deus. E lá no céu não vai entrar nenhum pecador. Vai entrar pecadores arrependidos, que se arrependeram dos seus pecados, abandonaram os seus pecados, e a partir daquele momento que aceitaram Jesus, viveram uma vida de conformidade à sua vontade. Então, já que a salvação é pela graça, muitas pessoas podem pensar e acusam os adventistas de coisas que a gente não prega. A gente nunca pregou, a gente nunca pregamos, né? Essa é a palavra correta, eu acho, que a gente somos salvos porque guardamos o sábado. Não. Então, por que que nós guardamos o sábado? Por muitos motivos. Um dos principais motivos é o reconhecimento, o que Cristo fez por nós no Calvário. É uma prova de amor a Deus. Nós, primeiro no livro de João 14, 15, diz, se me amas, guarda o quê? Os meus mandamentos. Então, nós não guardamos sábados, ou não devolvemos o dízimo, ou a gente não vai para a igreja para ser salvo, não. A gente não faz isso para ser salvo, porque se algum adventista, se algum cristão fizer tudo isso para tentar conseguir pontos com Deus para ser salvo, está perdido, porque a salvação é somente pela graça maravilhosa de Jesus, não por obras, para que ninguém se engane. E alguns podem estar pensando assim, mas ele está se contradizendo, não está sabendo explicar. Calma aí. Quando a gente lê
a Bíblia, no livro de Romanos, é só um dos versículos, são centenas de versículos, são dezenas, só para você ter uma ideia. No livro de Romanos, capítulo 3, verso 28, fala: é concluímos, pois, que o homem é justificado independentemente das obras da lei. Então, nós somos salvos não porque a gente guarda o sábado, não porque a gente faz boas obras, mas nós somos salvos porque um dia Jesus Cristo morreu por nós na cruz do Calvário e nós o aceitamos a Jesus como nosso Senhor e Salvador de nossa vida. Não somente como Salvador, mas como Senhor e Salvador da nossa vida. A partir daquele momento, a gente começa a viver uma vida de conformidade ao nosso Senhor. E qual é a vontade dele? A vontade dele é aquele que roubava, não rouba mais. Está nos mandamentos de Deus. Então vai cumprir esse mandamento de não furtarás. Aquele que matava não vai mais matar. Aquele que era assassino não vai mais ser um assassino, porque a Bíblia diz, não matarás. Aquele que mentia não vai mais mentir. Aquele que adorava imagem não vai mais adorar imagem. Tudo está nas leis, tudo está nos mandamentos de Deus. Então, quando a gente olha para os mandamentos de Deus, é como se estivéssemos olhando para um espelho. E esse espelho nos reflete aonde nós estamos errados, aonde a gente pecou, aonde nós estamos no erro. Mas acontece que o espelho não vai nos limpar. Só quem pode nos limpar, quem é? É água. E só quem pode nos limpar é a água da vida, que é Jesus Cristo. Jesus, então, somos salvos porque Cristo morreu por nós, somos justificados pela fé, independentemente das obras da lei. Mas não para por aí. Quando você consegue, continua lendo o verso 28 e o 29, verso 30 de Romanos, capítulo 3, chega no capítulo 3, 31, fala o seguinte: anulamos, pois, a lei pela fé. Em outras palavras, eu posso matar, já que sou salvo pela graça? Eu posso roubar? Eu posso transgredir o sábado? Eu posso adulterar? Eu posso adorar imagem de escultura? Verso capítulo 3, 31, diz: não, de maneira nenhuma, antes confirmamos a lei. A partir deste momento, você é uma nova criatura, aquele que roubava não rouba mais. Aquele que faz as coisas erradas não vai mais fazer. Por quê? Porque essa pessoa agora é o quê? É uma nova criatura. As coisas velhas se passaram. Ele não vai ser salvo por causa que guarda o sábado, porque guarda a lei, porque guarda as normas, não. Vai ser salvo porque aceitou Jesus. E o reconhecimento dele, o Cristo fez por ele no Calvário, é amando a Deus, guardando os seus mandamentos. Inclusive o quarto mandamento, que ordena a observância do santo sábado do Senhor. Então, nós vimos aí em alguns vídeos, né, algumas mensagens do nosso querido e amado pastor. Eu admiro muito esse querido pastor. Fez muita coisa pela obra, né, aumentou ali o número de membros, né, cativou muita gente da classe baixa, da classe alta, gente intelectuais, né, em outras palavras ali, conseguiu recursos financeiros para a igreja, aumentou a igreja ficou, parece que era uma porta mais fechada, se tornou uma porta mais aberta para a população, porque antes as pessoas tinham uma imagem muito diferente dos adventistas do sétimo dia, achando que adventista é uma seita porque guarda os mandamentos, guarda o sábado, achando que nós acreditamos que somos salvos porque guardamos o sábado. Não, não é dessa maneira não. Então, o pastor Edson Nunes foi uma peça muito importante nesta caminhada da igreja adventista aqui, na associação. Falei isso também em todo o Brasil, onde ele levou muitas pessoas aos pés de Jesus. Mas acontece, meus queridos, que não é porque eu seja um grande missionário, não é porque eu tenha fazendo grandes obras para o Senhor que eu posso pregar aquilo que nós adventistas não acreditamos. Não posso pregar aquilo que não se encontra nas 28 crenças fundamentais dos adventistas do sétimo dia. E a igreja, ela tem uma norma: anciões, que são os pastores locais da igreja. Fala aí, anciões, um abraço a todos os anciões que carregam a igreja na costa, muitas vezes, né? E a única igreja, que eu acredito que a igreja adventista não precisa de pastor. O pastor está ali para coordenar, porque estamos tendo os anciões, e os anciões são pastores. E para que, então,
Tem gente que é pastor na igreja adventista. Muitas vezes tem casos que realmente só o pastor, porque tem tempo, né? Muitas vezes vai lá, conversa com a pessoa e sai e consegue aí resolver o problema. Mas eu sempre digo que a igreja adventista já tem cheio de pastores. Pastores que são voluntários, que são os anciões das igrejas evangélicas. É claro que os pastores também têm ali o seu respeito, os anciões estão debaixo dos pastores, né? São co-pastores, o pastor é o seu líder maior e nós amamos esses pastores. Mas não é porque o cara é ancião, o cara é pastor, o cara é líder de igreja, o cara pode ser apresentador do Novo Tempo, pode ser o que for, que ele pode pregar aquilo que ele bem quiser sem ter apoio da Bíblia, do Espírito de profecia. Eu não estou acusando aqui o pastor Edson Nunes do seu caráter, porque eu sei que é uma pessoa muito maravilhosa, mas o que nos deixa aqui com aquela pulga na orelha é a teologia que ele está pregando. Por exemplo, nós podemos ser salvos pela graça, independentemente de estar guardando o sábado, independente de não roubar, de não matar, de não adulterar, de não mentir. Nós somos salvos pela graça. Então é mais ou menos esta a linha do raciocínio que o pastor Edson Nunes estava tentando passar para as pessoas. E aí nós não acreditamos desta maneira. A Bíblia também não dá-nos esse apoio e nem o Espírito de profecia. Deus nos ama, sim. Deus nos ama. Mas além de Deus ser amor, Deus também é justiça. E o que aconteceu então? Alguns pastores famosos, né, como um deles, o professor Leandro Squadro, que foi publicamente defender a verdade, né, e ali mostrar que o pastor Edson Nunes estava errado, e outros pastores também se manifestaram. O que a Associação Paulista fez? A Associação Paulista foi lá, na minha opinião, não sei se fizeram isso. Se fizeram, me desculpe, a Associação Paulista, mas eu acredito que, primeiramente, quando acontece algum ancião, algum pastor, algum líder pregar heresias, o que deve ser feito? Deve ser visitado, né, pelos seus líderes, né, pelos ministeriais, pastores da associação, da união, vão visitá-lo, vão conversar com ele para que ele venha se retratar. Caso não se retrate, aí sim, a igreja toma as providências de afastar aquele ancião, de afastar aquele pastor, né, tirar aquele pastor ali e conversar com ele para ver se ele consegue se tratar, e não vindo então um diálogo maior, se ele não entre em acordo com as normas da igreja, então é necessário então que essa pessoa seja realmente tirada da obra, perde a credencial de pastor, perde o cargo de ancião, de pregador, de evangelista, de obreiro, etc. Mas este então foi o motivo para que a Associação Paulista, sem consultar os membros da Nova Semente, dali onde o pastor Edson Nunes era o pastor, né, o líder, e então já o retiraram ali do seu cargo como pastor Nova Semente. Então, eu não sei se eu deixei alguma dúvida aqui, se eu deixei alguma dúvida para vocês aqui, é porque a gente não pode fazer um vídeo muito longo, porque as pessoas falam, não vão assistir. O máximo que elas gostam de assistir é 7, 15 minutos, a gente faz um vídeo muito longo e as pessoas não assistem o vídeo, depois ficam comentando coisas que não tem nada a ver com aquilo que a gente não comentou. Vocês vão assistir agora o vídeo onde os membros da igreja, do pastor Edson Nunes. No início do sétimo dia, em forma consternada, a nossa igreja, que a partir desta data, 2 de julho de 2022, o pastor Edson Magalhães Nunes Júnior deixa de ser o pastor da nossa comunidade, tendo sido dela retirado. Em decisão emanada da Associação Paulistana e comunicada por seu presidente, e com a qual discordamos veementemente, foi tomada, sem que fôssemos consultados, não tendo contado nem com nossa concordância e nem com nosso apoio. Os motivos para tal medida nos são desconhecidos, pois sabidamente não há qualquer razão de ordem ética, moral, doutrinária, financeira ou administrativa para tal medida. Ao contrário, ele tem sido um exemplo em todas estas áreas.
O apelo que fazemos aos responsáveis por esta decisão, confiantes em uma resposta positiva, é: senhores, mantenham o pastor Edson como pastor de nossa igreja.